A fogueira de São João aqui em São Paulo. Quem fez? Quem fez? O Rafa, Marquinho e Gilmar. Somos diferenciados. Aqui tem Ilhéus, São Paulo, Mineiro. quer dizer, eu, né? Tem Bahia, Ilhéus, Mineiro, São Paulo, Minas e Piauí. Bahia. Vai tirar foto? Hã? Pedro Henrique, Maluco, esquentou. vem ver a fogueira. Senão ele morre. Meu cabelo vai ficar cheirando. Oxi, não tá fazendo fumaça não. Marquinhos, eu quero o óleo pra acender. Eu falei, rapaz. A fogueira está queimando. Hoje é dia quanto? 20. É dia de Hoje São é João? dia. Não, 20 dias São João é dia 24. 24 pro dia 25. Tá antecipando. Tá adiantando. Estamos adiantando, né? Não estamos em Então, aglomerações. O pessoal do norte estão morrendo aí, ô Neide. É? Por quê? Não tá tendo festa? Ah, tá. Ilhéus e Piauí, Itabuna, né? Estão enlouquecidos, mano. Pega lá Agora não, João, deixa ele daí para depois. Então, pra criar brasa ali, ó, pra Ei, colocar o milho. eles estão loucos, Neide. Tá Passar tudo aqui, enlouquecido lá, ó. Cadê? Pra ter uma luz aqui, ó. Só faltou uma mesa aí agora, né? Faltou quem? Uma mesa. Vou colocar o... Colocar o milho lá em cima, Vai né? pro YouTube. Com a medalha do porco, aí sim. Olha esse Marquinhos é louco. Cortando lenha, né? Na Bahia chama lenha, né? É. Eu falei lendo, foi amor? Foi. Aqui chama como? Madeira. É, madeira. Eu falei lenha, você acredita que eu falei a lenha? É, na roça, quando eu morava na roça também nas fazendas era lenha. Aí, ó. Aqui Ó, Gilmar. Gilmar, Hã? isso aí era sagrado. Toda noite tinha que acender fogueira porque era a luz de casa. É? Ah, porque era candeeiro, né? Pois você Vela. Você não tá vendo o talento que eu tenho pra cortar a madeira, não? Aham. Oxe, aqui é... Eu também corto madeira. Aqui é roçaliano, meu amigo. Aí, ó. Ó, Neide. Ó. Só que tá sendo na força mesmo, porque não tá cortando nada esse facão. Cadê o milho, gente? Aí, ó. Ô, Marquinho, traga o A milho. fogueira tava bonita, ela não tirou a foto. Hoje eu tirei. Ô, Marquinho, traz meu celular aí, por favor. Marquinhos, meu amor! Meu perigo de cocô. Vamos pôr ela pra pegar bem fogo de novo. É. Levantar o fogo nem em cima, né? Fica bonito. Ah, eu sou bom no facão, hein? Por favor, amor, não pense que eu sou 7-1. Oi, tia. Manda o Marquinho trazer o milho lá. Ixi, Tira pegar na agora... madeira. Eita, lá, passa pra lá. Olha o fogo. Ó o facão aí, tá? Tá. Ei, lá, até cadeira veio, ó. Vai tudo. Sem ser o... Ai, misericórdia. Cadê o milho, ó? Cara aí. Tá. O meu pão tá legal, viu? Hoje... Você viu lá? Baixei, filho. Baixei o espírito. Pegou o celular do Gilmar? O celular do Gilmar tá carregando. Pode tirar. Tá bom. Pega lá, Marquinhos, o celular do Gilmar. Fazendo favor. Você Por favor. Tá com a Mari, eu acho, não? Ah, não, tá carregando. Essa aqui é a fogueira, gente, que a gente vai fazer. Vai assar milho. Tocador. Já tem quentão, vamos ver o quentão. Cadê o negócio? Marquinho, ó. Você vai colocar a perna aqui, a perna aí, ó. Só tem uma? Não, tem mais. Ali o milho tá ali. Marquinho, pega o milho. Ai, meu filho. Né? Eu vou ver, eu vou olhar. Vamos ver o quentão. Eita, lá, que quentão delicioso. Né? Quentão. É, Felipe, você não gostou daquele lá, né? Toma, carregar o celular do Gilmar. Dos dois iguais, né? Te ganhei no paparico, te papariquei. Ó o milho, ó o milho.
Oi? Eu não vou sentar aí, mas nem ferrada. Aonde? Não, eu quero. Olha o milho. Bota uma, Ivone. Uma perna aí, a perna aí, embaixo, não é não? É? Então ela tá lá em cima. Aonde? Lá em cima. Em cima de... Lá. Lá na laje, menino. Vou lá nada. O cachorro tá preso. Olha um aí, Marquinhos, não é não? É não, mulher. A minha mão ali que eu já suei umas 300 vezes já. Sério? Tá lá em cima, Marquinhos, lá em cima mesmo. Olha o Tiacão ganhou como tá. Vai jogar isso aí, João? O álcool não. Eu acho que não. A tia tá acabando, padrinho. Por hoje é só. É, hoje vai comer tudo. Sua casa, Vai o quê? queimar sua casa. Deu não, queimar a casa não, tá repreendido, você é doido? Queimar a casa você vai dormir aonde? Oxi, no chão. No relento. É, No chão. vai assar milho. Aqui? É. Por que se aqui não tem um som? Cheio de álcool jogou o negócio fora. Eu tirei bastante álcool. Bota aí. Não adianta, fica sempre. Joga lá no vaso lá. Não. Tá fedendo a fumar, a coisa. A plástica. Beijo. Na hora que assar o milho vai ficar com gosto. Vai, né? Vai tirar foto aí, Gilmar? Vou, cadê meu celular, Pedro?